Vem que você vê, vou pegar no teu pau. What the fuck was that? Você tá fudido, meu parceiro. Seu bufeta. Fuck off! To infinity and beyond! Mano, cadê meu pau? Cadê meu pau? Let's get this over. Não, cara, que loucura, que coisa absurda, é tudo burrice. Surprise, motherfucker. Esse programa aqui tá uma porra. What? You guys, you're under arrest. Hey, you, don't. Eu vou te deitar na porrada se eu voltar aí. Really, nigga? Você destruiu o meu ovo. Bye, have a great time. No, I'm not a writer. Okay. It was at this moment that he knew he fucked up. Are you kidding me? Ah, pro inferno! All right, guys, let's fire it up. O diabo que o carregue. Ah, pro inferno! Cambada de gigolô do satanás! Tá fudido, meu parceiro. Não brincou com a pessoa errada. Não vai, não é? Tô buceta.
Mas que piada é isso? Isso não vale nada. Cambada de gigolô do satanás! Eu tô de saco cheio. Só sabe encher o saco.